Bom, como sempre tem um desafio, agora eu vou tocar, eu vou falar com o tambor, vocês vão me falar o que, que é que foi falado. Agora o tambor vai falar, ok? Vamos ver. Agora vai falar em português. Oh, que chique! Outro então. Entendeu? Parabéns pra você nessa data. Bom dia, Chapada dos Veadeiros. Bom dia, meu São Jorge. Bom dia, moçada. Estou aqui porque me desafiaram. E desafiar a Dorotinha é desafiar a turma, hein? Vocês sabem disso, né? Eu sozinho mesmo. Eu só sou o que sou porque tenho a turma, hein? Isso. Junto, né? Nós somos grandes. Somos belos. Somos criativos. Somos amorosos, né? E me desafiaram, desafiaram a turma. Desafiaram que vocês não é capaz de fazer um programa sozinho. Eu falei que vocês fazem. Apostei. Portanto, prepare-se, moçada. A partir de hoje, vocês estão desafiados a fazer um programa de rádio só de vocês, só vocês. Oi, galera, então, prepara aí que já vem o que é o que é. O que é o que é? Tem coroa, mas não é rei, tem escama, mas não é peixe. O que é o que é? Tem coroa, mas não é rei, tem escama, mas não é peixe. Como ele vem, tudo é quebrado, parece boneco desengonçado. Como ele vem, é quebrado, parece boneco desengonçado. Essa vila é para as crianças. Quantas línguas, quantos povos indígenas no Brasil. Também esse é meu dessa vila, né? Para os meninos, dos turma que faz. Quanta língua indígena, quantos povos indígenas. A grande fórmula é semeando, desfrutando, é brincando, plantando, semeando, e celebrando e agradecendo. Para as crianças é o desafio que eu peço. Ela vai te proteger. É
ela vai te alimentar, vai purificar seu ar. Desafiar essa turma que faz, que diz que é faz mesmo, inclusive tem um aqui que é antigo nisso aí, né? É, e fazer tudo isso que a gente já fez e que a gente faz até hoje, né? De que canta também igual a gente, de que diz assim, é vem o rei mais a rainha, o rei é seu, a rainha é minha, a rainha é de ouro só. Eu, Joaquim Nené, desafio a turma que faz, toda criançada, fazer uma corraleira certinho, como eu faço. Aqui, Nenê, o senhor desafiou a gente a fazer a catira. Nós fizemos aqui hoje aqui no Cavaleiro. Pagamos o desafio, viu? Ficou bom.